filmando aqui o sol aqui, ó, na minha cidade. Ele tá bem vermelho aqui por causa da fumaça das queimadas. Eu tô usando um telescópio celular e um ocular de 32 polegadas, 32 milímetros. Vou abaixar ele aqui para nós ver o detalhe, ó. Dá para até ver um pouco das manchas ali, ó. Dá para pegar muito bem, ó. Mas já dá para ver um pouco. Vou aumentar mais um pouco aqui o zoom. Olha lá, dá para ver, ó, as manchas solar, ó. Esses pontos pretos e as manchas solar. Aqui eu tô com 4 vezes de aumento. Vou aumentar mais um pouco, ó. Esses pontinhos aí no sol aí, ó, são as manchas solar, ó. Ele tá bem vermelho mesmo. Olha as manchas solar, ó. Diminuiu o zoom. Tá terminando de se pôr aqui.